Beleza. O HB20 aqui, ó. Cinza, prato escuro, o que preferir. Só dá uma passada aqui, pessoal, tá aí. Vamos lá. Sem mais delongas. Elite masculina, preparar para a largada. Elite masculina, são seis voltas, galera. Não quero reclamação. Seis voltas, meia dúzia. Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, largou! Elite masculina! Vamos lá! Largada, 40 mais. Posicionamento aí, 40 mais. Largada. Vamos lá, 40 mais. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, largou, 40 mais masculina, 3 voltas, apenas 3 voltas, então garoto, olha aqui a galera, Paulo Bala aí.
Pra avisar lá, pra empurrar? Bora. Ó, Maurício, bora, Maurício. Thank you.
Tá vendo como é que é, ó. Tô passeando. Aham. Esse negócio do... Você quer bater, né? É. Tu quer o Gata Jato, né? Ah? Tu quer o famoso Gata Jato? Eu? É? Não foi? Foi o Guidão. Eu vi lá, pô, você é doido. Tava bem babando na prova lá, pô. Tinha botado 20 segundos já. Oi, eu vi lá. Rapaz, é foda, acontece isso, né, cara? Eu não sou bom, muito bom aqui, não. Hã? Sou muito bom assim, não. Sou mais no XC, é, XCO, né? Igual que tá maneirinho, né? Aham. Mas na subida, amigo. Vai embora. Não é bom XCM se fosse, né? Tá aqui andando as três voltas. Aí eu tô entendendo o que você quer. É, pô. Eu não. Eu falando mais uma coisinha assim. Assim, XCO são perto. Porque no XCO toda hora eu tô batendo, entendeu? Aham. E aqui não, se eu bater demais eu quebro. Thank you.
da barriga?
3 voltas, não foi? Hã? Ah? Tava 3 voltas. Já abriu a terceira agora. Vai abrir a última. Esse foi lá 3 voltas, foi? Foi. A gente vai abrir agora na chegada. Obrigado agora, velho. Vamos abrir. Passa aqui na chegada, não? Não. Essa? Não, não, pra eles não falar nada. Ficar revezando, também não desgasta muito. Corredor lá de vagem grande aí. Vou ficar essa distância aqui. Fazer que eu tô morto. Thank you.
Parabéns aí, meu filho. Thank you.
Boa! Cara, não avisaram que era chegada. Três voltas. Então, porra, eles falam que é chegada. Terceiro. Quem mais terceiro? Gils, primeiro. Eu fiquei atrás, pô. Foi. Tu levantou o pedal, sacou? Tu falou mesmo, né? Era, pô. Nós tinha mais uma volta. Aí tu levantou, eu tive que levantar. Agora que abriu a chegada, pô. Rapaz, eu machucando ali. Eu machucando ali, pô. É. O pedal pegou na minha perna pra trás aqui, ó. Muito. Thank you.
tava ontem. Eu pensava que ia correr ontem lá em Pedreira. Pedreira, né? Era ontem uma corrida de mountain bike lá. Ah, mas não, é hoje, sábado. Onde foi speed lá? Ah, é, onde foi speed? É hoje que é mountain bike. É, pô. Eu não falo não, pô. Hã? Aqui na vai, entendeu? Vou mais essa pipoca que tá aqui. Na vai, não tem uma corrida inteira, o campeonato tem tanto. É da vai, esse grande, né? É. Quer fazer Jardel, é? Um assalto, isso. Vamos fazer Jardel. Tá sendo um assalto, entendeu? Ah. Não chega a dar asfalto não, parece que a bicicleta pesa, faz estranho. Não tem nada a ver não. Hã? Tá correndo no campeonato? Tô correndo nesse aqui e de... Maranhão. Maranhão. Tá na cela, na conclusão. Fiquei em terceiro. Foi? Terceiro, mas o cara que pegou o segundo, ele não é federado. Não é federado, né? Ele é federado, mas não é por aqui, é pela Bahia. Ah, é. Aquele que a gente passou agora, que eu falei com ele? É. Ah, aí eu já fiquei em segundo, entendeu? Rapaz, ficou em dúvida porque tá empate junto ele com o Antunes. Quem foi que pegou primeiro lá? Foi Antunes. Antunes é aquele morenão, né? É, tem a batatona. Aí como ele ficou em segundo lá, aí praticamente tá um empate, né? Sim. Não é nem empate. Porque ele não completou. É. Ele pegou só o primeiro lá de chapadinha. Ele não correu aí. Se eu ganhar aqui hoje, eu fico em primeiro
outro que ganhou a última não veio, que é o Maurício. Ah. Aí eu tirei segundo, lá em Miranda. É pelo jeito que não ganhar igual eu, tu ganhar. Pelo jeito que tu vem primeiro. Ah. Tu não tá no campeonato, entendeu? Tu não tá não. Não. Obrigado, senhor. Primeiro, galera. Valeu. Bom demais, viu? É. Agora nós corre mais aqui. Ele vai e soltou.